Olá, você, meu telespectador, me encontra aqui no Minas Casa e hoje nós vamos falar de coisa rara. Eu adoro coisas raras e você vai conhecer. Eu já mostro ali, ó, Raro Ofício, inaugurando aqui no Minas Casa, junto com uma mostra. Estou tendo o prazer de conhecer aqui o Thiago Castro, ele que é proprietário não só dessa loja, mas também está à frente aqui de uma iniciativa que é Baby. Então, você tem 10 anos de praia, né, de atuando nessa área, e a fábrica Raro foi aberta aqui em Belo Horizonte, é isso? Agora, recentemente? Isso mesmo, Paulo. Nós já temos 10 anos, né, de experiência no segmento. Em 2019, nós decidimos tocar, né, a primeira loja Raro, né, juntamente também com a nossa marcenaria própria. Então, hoje a Raro, ela conta, além com todo o mobiliário completo de sofá, mesa de jantar, hoje nós também somos fábricas. Então, a gente tem uma linha toda exclusiva de mobiliário. Primeira loja em Belo Horizonte, né? Primeira loja em Belo Horizonte. E aí, a ideia da amostra, primeiramente, a gente está prestigiando as mulheres, né? Mesmo Massa é o mês das mulheres. O Minas Casa está com toda uma programação e nós estamos fechando com essa linha Baby. Hoje, a gente, tanto a loja quanto a amostra, a gente explorou bastante o que há de inovação no mercado, de acabamento, de tecnologia. Já temos um site aí? Sim, nós temos o Instagram, @raroofício, né? E o site também, raroofício.com.br. Ok, então vamos beber morar ali? Já? Vamos beber morar. Ana, eu participei historicamente aqui da inauguração desse shopping, é bom rever. Vamos falar desse momento aqui. Pois então, esse ano a gente tem a honra de falar que o shopping faz 25 anos, ele foi fundado em 1994, então mais para o final do ano, segundo semestre, a gente está pensando em fazer algo em homenagem aos clientes. Eu tenho orgulho de falar também que o shopping, ele tem um diferencial, por ele ter uma parte aberta. Ele foi o primeiro shopping temático em Belo Horizonte e o primeiro em Minas Gerais, mas voltado para o conceito Street Mall, que é isso, de além de ter as lojas voltadas para as vendas, ter também um espaço de convivência. Então, assim, além das pessoas virem conhecer o shopping, ela também tem esse espaço onde que ela pode conversar com os amigos, ver mais ou menos, passear até com o pet, porque aqui também pode entrar. Com os benefícios daqui, normalmente quando a pessoa entra aqui, ela vê essas lojas, ela fica um pouco pensando que talvez não seria isso que ela iria encontrar. Mas ao comparar com muitas lojas ao redor, mesmo assim a pessoa, além dela encontrar o custo-benefício, ela encontra um material super diversificado, tem para todos os estilos aqui, e realmente a pessoa consegue de uma vez encontrar todas as opções que ela procura num lugar só. Nós fizemos um ambiente montessoriano para uma criança mais ou menos de 0 a 3 anos. O montessoriano é um método que prega o desenvolvimento cognitivo da criança. Ela já pode descer da cama, brincar, estimulando o seu crescimento, a sua parte motora, enfim, toda a parte cognitiva dela é desenvolvida nessa metodologia. Bom, nós escolhemos mobiliário escandinavo, então nós seguimos uma tendência de Milão, uma tendência de moda, e quisemos quebrar paradigmas e fazer um quarto funcional, mas um quarto que fosse mais contemporâneo, mais moderno e ao mesmo tempo acolhedor e relaxante. A inspiração foi ao retornar ao ninho, que traz acolhimento, quando a mãe pensa no filho, no útero. Quando a gente pensou no retornar ao ninho, foi trazer esse espaço, esse acolhimento, quebrar esses clichês do tradicional e trazer esse quarto super contemporâneo para o espaço. Nós estamos aqui hoje em BH trazendo design inovador, muita qualidade aqui para Raro, né? E também estamos trazendo alguns detalhes de exclusividade, desenvolvido e patenteado pela Divicar, como o antirrefluxo dos berços, antirrefluxo pneumático, que é uma exclusividade hoje da Divicar Móveis, que atua hoje há mais de 25 anos no mercado, né? A gente atua em todo o território nacional e alguns países do exterior também. Esse armário aqui é um conceito novo, a gente chama ele de cômoda closet, né? Ele é uma peça diferente
presente hoje no segmento. Ele é um produto robusto, pesado, onde tem 4 gavetas com fecho toque, um estilo diferente, tem uma prateleira retrátil com uma ferragem toda embutida, o que agrega muito, na verdade, no design do produto, né? E a gente tem um cabideiro de luz de LED aqui também, que acaba facilitando para a mamãe poder iluminar o quarto enquanto o bebezinho dorme lá no berço, né? Então agrega bastante nesse produto aqui da Divicar Móveis. Esse quarto eu me inspirei numa menina. Na verdade, assim, o meu cliente é um casal jovem que tem o primeiro apartamento e eles tinham um grande sonho de adotar uma criança. E eles conseguiram encontrar a Manu. A Manu chegou para eles, não foram atrás dela, sabe? Então esse quarto foi todo pensando nela. Você vê que não tem só rosa, nós temos verde, nós temos azul. A cartela de cores daqui foi uma escolha específica do pai. O pai queria que a gente mesclasse o cinza, o verde e o rosa. Sabe? Porque ele não quer aquele negocinho de meninas vestem rosa e meninos azul, nada disso. E ele fez esse quarto pensando numa Manu independente, que vai crescer empoderada, sabe? Assim, igual a gente sonha, né? Para os filhos da gente. A inspiração foi toda em cima de reaproveitamento deste móvel quando a criança for crescendo. O berço, por exemplo, ele vira uma caminha. Então a criança vai poder aproveitar ele até 4, 5 anos. Só depois disso será trocado a cama. E também o trocador, ele hoje vai ser um trocador e daqui a 1 ano, 2 anos, ele vai passar a ser uma escrivaninha de estudo para a criança. Então o quarto pode ser reaproveitado no mínimo para 5, 6 anos. Música.